Meu filho, ó, vamos cantar a musiquinha? Vamos cantar a musiquinha, vamos? Cavalinho faz assim. A pipoca estoura assim. Gosto de beijinho assim. Cavalinho faz assim. A pipoca estoura assim. Gosto de beijinho assim. Gosto de beijinho assim. Cavalinho faz assim. A pipoca estoura assim. Gosto de beijinho assim. Faz assim. A pipoca estoura assim. Gosto de beijinho assim. Meu neném, cadê o neném? Cadê o neném? Cadê o neném da mamãe? Cadê o neném? Cadê o cavalinho? A pipoca estoura assim. Gosto de beijinho assim. Ah, que gostoso! Pipoca estoura assim. E o cavalinho faz assim. Gosto de beijinho assim.